segurança é um mecanismo a mais para ir evoluindo em relação à técnica e que o atleta se sinta cada vez mais confiante na execução na água. Ele te dá velocidade, ele te dá uma excelente postura, ele te dá uma orientação ideal para você chegar na água e realizar com a mesma perfeição que se realiza no ginásio.